Amores, estou aqui com a nossa modelo de hoje, Verde BH, que vai ver mais uma transformação. Olha o antes do cabelo. Ó, gente, quase escura, ele tem aqui algumas mechinhas. E ela falou pra mim, Nayara, quero fazer uma mudança. Eu perguntei pra ela, então posso ficar à vontade. Ela falou que eu posso. E aí, ansiosa, confia ou não? Qual a sua expectativa pro seu resultado? Ficar maravilhosa. Como é que tá a autoestima hoje, agora? Mas você acredita que depois você vai ver uma repaginada? Com esse cabelo vai vir uma repaginada em todos os aspectos, em todas as áreas. Não vai ser só uma transformação de visual. Vai ser algo muito além disso. Vocês creem nisso? Então dá um tchauzinho pra galera olhar bem esse antes, porque daqui a pouco vai ver uma mulher lindíssima pra você. Preparada pra essa transformação? Tá. Só quero que vocês saibam que o cabelo tá feito muito carinho. Desde a cor, o esfumado, a técnica, tudo. Pra que de fato você se sinta transformado. De dentro pra fora. Você tá linda, linda, linda. Tá bonita, pessoal? Nem parece ter você. Ela ainda não se viu. Me dá um celular que eu vou mostrar pra ela. Nem se viu ainda, já tá assim. Posso? Ainda nem ela mentiu. 5, 4, 3, 2, 1. Vou mostrar. Cabelo, vem um novo tempo de Deus sobre você. Sinta abraçada pelo Espírito Santo, como um presente do céu. Não foi só uma transformação, foi muito além disso. Tá feliz?